Olá, diário! Eu dei uma sumidinha, né? Mas eu continuo aqui. Sejam bem-vindos ao meu 6º vlog do canal e eu prometo que irei gravar mais conteúdos diversificados. Então, enquanto isso não acontece, assiste com carinho. Beijos! Hunted and fled, kneeling bare of the heart. God undertow, feeling I was only falling in love. I was only falling in love. I was only falling in love. Coming from the cold, buried under the heat, lay on the floor, heavy like the frost. Hunted and fled, bleeding. Nossa, papo reto. Nossa orgulho, mano. Passeio com a minha irmã, parte 2.
Meu tuxedoção? É, tuxedoção. É, não sei como é que fala. Peraí, eu não sei. O do Pedro não tem nome, não? O do Não tem Pedro. nome, sim. Vocês estão fazendo vídeo? Livres. Assim que é com o dedo. Ó, o meu todo meio. Vai, cabeça, mostra. Eu tô segurando errado. Tira o Pedro, eu te amo, mas você. Eu te amo mais. Tinha rosa aqui, não tô combinando. Mãe, você sabe fazer barra de calça? Quando for, Fazer? tipo, apertar a calça. Sim. Quando for pra sua casa, você pode apertar Com umas certeza. calças minhas. Com certeza. Só você fazer a malha. Ela aperta todas as minhas. Pronto. Oi pessoal, tudo bem com vocês? Estou aqui tirando foto com meu irmão, entendeu? Ele é meu fotógrafo hoje, meu filmmaker. É isso aí, nossa, o tamanho do dedo. Vamos, galerinha! Será que eu contei pra todo mundo da minha aventura de estar fazendo uma trança sozinha? E tweets ainda, que eu não sei nem se vai durar isso daqui? Pois é, gente. Eu inventei de fazer isso. Agora eu vou ter que fazer no resto do cabelo. Olha isso aqui. A gente inventa, né? Umas coisas. Nunca botei trança na vida. E agora eu dei uma de louca. Vou falar. Não, ao invés de procurar uma profissional, não. Gente, ai, meu Deus. Apenas uma aprendiz aqui. Tá vendo? Eu gosto de me meter nessas aventuras loucas. Oi, gente. Hoje é dia 16 de março de 2025. Eu tô parecendo a saimonista falando, né? Hoje é dia 22 de dezembro. E hoje vai... Que isso?
Eu tava colocando isso aqui nos stories. Que são todas as fotos. Esse aqui foi em Pinhalzinho, gente. Só não tem a data. Foi uma foto que eu tirei com a minha mãe. Em 2021, gente. Tá em prisão hoje. Segunda-feira, né? Segundou. Dá oi pro meu vlog. Meu vlog. Girls, meninas. Ô meninas, olha aqui o meu vlog. Meu vlog. Bia. Chama a Bia. Dá oi pro meu vlog. Oi. Amanhã é o acampamento. Eu tô ansiosa. E eu vou fazer a minha mala. Na verdade é isso que eu vou levar, tá? Essa é a minha mala que eu vou levar. Eu comprei ela na Shopee. E eu tava sem mala, gente, porque eu não viajo, né? Pobre não viaja. Mas acho que uma bolsa, que é a bolsa que eu tô usando agora pra ir pro trabalho, gente. Não tô conseguindo falar porque tá passando muito carro. Eu acho que eu vou levar essa daqui, que eu tô levando no meu trabalho, né? Mas enfim. É isso. Essa vai ser minha mala. Eu vou dobrar as minhas roupas, vou selecionar as roupas que eu vou usar. E aí essa mala vai estar prontinha pra amanhã. Aí quando for amanhã eu vou sair do meu trabalho e vou ter que comprar algumas coisas pra levar. Oi, Bia, dá oi. Oh. Oi. Oi. Não é cada um desses. Oi. Oi, vlog da Nicole. É meu vlog, gente. Gente, é o seguinte. Os meninos lá, ó. Adeus, você tava precisando de um docinho mesmo. Gente, dá oi pro meu vlog. Aí vai dar só você. Ai, ai. Foi só eu, literalmente. Nossa, mal dó de Não, apertar a bem Sofia atrás te de mim. ajudou. Nossa, que estão buzinando. Vai lá, ele tem que Sua declaração aí pro acampamento, né? Com medo. Tá com medo, né? Eu também estou. Você? É só isso? Oi? Ai. Oi? Oi. Acampamento, gente. Tá? Olha lá que bonitinha, ela adorando. Ave Maria, gente. É o seu celular. Nação Santa. Gente, tá muito escuro, né? Somos a igreja. Vivemos muito. Tá muito escuro. Meu Deus. O Senhor sonhou e planejou. Somos gratos por cada um que está aqui. Te agradecemos por esses dias, porque serão dias muito mais que diversão, mas de transformação e encontro com o Senhor. Ela gravando o vlog dela. Não, e pensar que antigamente era 10 pessoas, 12 pessoas, agora é tudo isso daqui. Né? Ah não, esse é aquele. Isso aqui é sinistro. Ai, ela gravando com tudo. Ali. É aqui que a gente vai tomar banho? Cada luz foi aqui não, hein? Gente, vamos deixar de fora.
Licença. Licença, gente. Daqui? Vai lá. Tá. Eu? Ah. Sei lá, talvez. Ela não ora, que o dela tá aqui, ó. Ela tá segurando dela assim, ó. Este não é um chamado comum, mas uma missão de vida ou morte, onde o destino está em jogo. Lembre-se. Vocês receberão os kits participações e é neste momento que nós confiscaremos os seus celulares. Então, é pegar o celular, ler o seu nome, colocar na caixa. Vlog. Faltam exatos 15 minutos para... Ai, que susto! Eu tô olhando. Não, aí ó, é o seguinte, vocês vão lá, aí nós... Qual a sua estratégia de jogo? Fala aí pra eu postar pra todo mundo ver. Pegar as bandeiras, beleza? Pegar as bandeiras. Sua estratégia é ataque, não é defesa. Não, é defesa e ataque. Os dois. Ataque e defesa. Por que você tá falando? Que é a cafeína. Mas é o seguinte, vocês vão lá na janela e vão saber o que nós estamos fazendo. São Aí nós chega aqui, nós é expulso. Você não é nosso time, a entrevista é com os Ei. Não, mas Você é impostor? Mas o que você tava fazendo na minha janela? Como você se sente? São 3 da manhã do primeiro dia de acampamento. Fala aí. Ah, eu estou de boa, achando muito legal. Mano, tá muito pelou? legal a cafeína. A cafeína bateu bem forte, que céu. Enquanto ela tá assim, ó. Eu não tomei. Paz. Mesmo da Nazaré. Paz. Juninho, acampamento e eu tô curtindo o Ricardo. Fala aí pro vlog. Oi, vlog. Como você tá se sentindo às 3 da manhã do seu primeiro dia de acampamento? Calor e alegria. Muito bom. Sabe as palavras. Nossa, vocês vão se machucar, mano. Que perigo! Meu Deus do céu. Vocês são loucas, véi. Nossa, eu não queria ficar no meio. Tem que esperar. Será que vai dar pra ver todo mundo? Não, eu não. Vem cá, vocês vão bater uma na outra. Vai, vamos? 1, 2, 3 e... Oi, gente. Fim do acampamento. É o terceiro dia e o último, no caso, né? A gente ficou sem os celulares, então eu não tive como gravar pra vocês. Gravei só um pouquinho. E teve muita foto, né? Tanto que meu cartão de memória já estourou. Eu tenho que fotografar, tive que pegar o cartão de memória da mídia. É um cartão de memória pra poder fotografar, tirar umas fotos aqui. E eu vou tá gravando por enquanto com a minha câmera, né? Eu devia ter feito isso antes, na verdade, né? Gravar uns momentos, sei lá, mas tudo bem. Foi um momento muito edificante, muito bom, porque a gente ficou os 3 dias sem celular. Muita adoração, enfim. Foi algo abençoador e agora mais tarde vai ter muito mais, porque é o encerramento do acampamento, então vai ter o nosso culto. E é isso aí, gente. Por enquanto eu vou tirar umas fotos e...
A gente vai ver só depois tudo isso, mas tá sendo muito bom. Nossa, ia ficar muito engraçado ela. Ou aquele assim, ó, rodando. As cenas lindas que o tempo já notou. Você é a minha tempestade do bem. Vendo na apesar de me fazer alguém. Amada simplesmente pelo que é. Ontem namorada, noiva, agora sua mulher. O líder fica assim, gente. Parece que tá fazendo yoga. E a gente pensou que era uma cantante que ia baixar os peitos. O outro da porta ali tava começando a Nós estamos como aqui? Soldado abatido.